Mais um ponto, o último ponto aqui, que para mim também é muita gente peca nisso, que é essa questão do conforto da cliente, que é você sem escovar, sem puxar ou sem queimar. Também tem uma cliente em específico que a primeira vez que ela veio fazer o cabelo comigo, eu vi que ela estava super tensa, porque eu precisei pré-escovar o cabelo dela, porque eu trabalho com cabelo seco, né, no corte, e eu precisei pré-escovar para desembaraçar, enfim. E ela estava super desconfortável, eu percebi isso, né? E conforme eu fui atendendo, fui conversando com ela, eu perguntei para ela. E ela me contou que na maior parte dos salões que ela foi a vida inteira dela, né, especialmente o último, que ela tinha tido uma experiência péssima, né? Então, o corte anterior que ela fez no lugar, né, especializado até em cabelos cacheados, ela falou que puxaram demais o cabelo dela. Então ela estava realmente com medo de sentir dor. E quando eu comecei a mexer no cabelo dela, e eu fui perguntando a ela: como é que você tá? Tá tudo bem aí? E ela falou: sim, tá tudo bem, não tô sentindo nada. Eu falei: opa, então beleza. Até isso é uma coisa que sempre que ela vem, ela ressalta isso, né? É que como ela se sente confortável. Então, vamos entender o seguinte, eu tô falando para vocês que quando a gente quer fazer uma escovação, desenvolver o nosso trabalho de escovação, reduzir o tempo para você se desenvolver, esses critérios aqui, eles são critérios técnicos, mas também tem critérios de atendimento. Olha só que interessante. Tem critério técnico de controle de frizz, de efeito de volume, textura, polimento, fixação da forma, preservação da fibra, tempo também é técnico, mas você tem que conversar com a cliente para saber o que que ela quer e você tem que conversar para saber se ela está bem.